gauchada do meu pago, amigos de todo o Brasil, aqui Galpão Nativo, casa da TVE, a casa da cultura do Sul. É com uma honra muito grande que eu recebo Valdomiro Melo, essa voz maravilhosa lá de São Luís Gonzaga, esse Taura, essa resistência cultural, hoje me visita, trazendo seus colegas, seus amigos e uma cantiga muito especial. Ele que é reconhecido em todo o Brasil como cantador e repentista. Vai abrir a festa musical aqui no Galpão Nativo para vocês. Vamos lá, gauchada, e abre essa acordeona, tchê! Deixando longe, muito longe a mocidade. Querido pai, velho tropeiro dos pampas, que me ensinou a seguir seus ideais. Eu continuo nesta vida tropeando, desde quando desce adeus pra nunca mais. Eira boiada, meu canto é um eco ressoando pela estrada. Eira boiada, meu canto é um eco ressoando pela estrada. Eira boiada, meu canto é um
estrada. Meu canto é um eco ressoando pela estrada, Che, mas olha, Valdomiro, que lindo. Essa canção tem a tua assinatura, é composição? É, tem a minha assinatura com o companheiro Darcy Silva. Darcy Silva, teu parceiro. É, meu parceiro. Eu vi que trouxe dois colegas, um no violão. Este é o Elias, no violão, e aquele lá é o Carlos Moraes, do acordeon. Cria de São Luís Gonzaga também, Arthur. Oi, galera. Mas faz um bocado de tempo que tu tá na estrada, porque eu sei que tu não mora em Porto Alegre, agora tu me contava aqui. Residiu em Brasília, mas agora tá lá pras bandas de Juiz. Tem quanto tempo de carreira que tu iniciaste essa lida musical? De vida musical, nós temos aí uns 45, 50 anos, não é? E uns 25 discos, mais ou menos, gravados? É, e uns 25 trabalho gravado entre vinis e CDs. E alguns DVDs, não é? Pô, oh, coisa boa. Valdomiro, quem era a tua inspiração? Porque quando guri, a gente ouve mais alguém que a gente se identifica, tu é missioneiro. Quem é que tu ouvia que te inspirou para te fazer música? Qual era os teus autores prediletos? Eu sempre me inspirei em Teixeirinho e Gildo de Freitas. É? Oh, então o improviso vem do velho Gildo também? É porque a gente, quando era menino, ainda de 10, 12 anos, escutava o Rodeio Coringa. Que é um programa lindo, né? E o verso, Darcy Fagundes e Luiz Menezes. E o verso estava na veia, né, Arthur? Daí ele veio brotando, veio saindo para fora. Tu chegou, né, a conhecer o Darcy e o Luiz Menezes? Demais. Viajamos, inclusive. Ah, tivemos maravilha. Algumas viagens juntos. E o Gildo? A minha primeira trova, em 67, foi no programa Rodeio Coringa, apresentado por Darcy Fagundes e Luiz Menezes. Ah, né? Que honra, que bonito. É. E o Gildo, chegaste a conhecer? Nós viajamos juntos, temos muitas trovas gravadas juntos. Inclusive. Parece fácil, né? Fazer verso na hora, no repente, na pajada, na trova gaúcha. Eu vou pedir para ele agora homenagear o Gildo de Freitas num verso, num improviso. Só para o pessoal ver que é feito na hora mesmo. Vamos ver. Faz quase 40 anos que o Gildo já foi pra cova, mas foi grande professor e para nós ele deu prova. É só relembrar seu nome que a memória se renova. Nome que o povo respeita, o grande Gildo de Freitas foi nosso mestre da trova. Viram que é feito o verso na hora. Pedi o tema e o Valdomiro caprichou. Isso não é para qualquer um. Eles prepararam também uma vaneira, e a vaneira é o ritmo mais popular hoje do Brasil. Vamos numa vaneira então, gaúcha. Surungulo Ricardo Os Pinto, assim. Encilhei um potro ruano que há pouco eu tinha domado e me mandei pra um surungo pelo sem ser convidado. A luz é Pedro Correia, índio quebra e respeitado, conhecido no recinto, no velho Rincão dos Pintos, no lugar que eu fui criado. Meu zaino, apesar de potro, já conhece o rumo certo. Quando eu ensino a preceito, o bicho já fica alerto. O ronco dá oito soco, fui me chegando pra perto. Fiquei lá fora escutando, a oito baixo roncando e um bugre de peito aberto. Oi, gassurungo, é. Gaiteiro velho animado, já veio na
Ponte Gibrina, numa vaneira baguala, e a indiana revando a clina, subia um pó colorado ao clarão da lamparina, já despontando amanhã, recendia Picumã e o cheiro da brilhantina. É mais ou menos assim o surungo com a nossa terra, né? Este surungo de rancho, me cheguei devagarito, já me arranjei num cambicho com a filha do Zé Mosquito. Ergui na anca do Ruano, não gosto de andar solito, gostei muito do brinquedo, me despedi do Zé Pedro, voltei para o rancho Altrantito. Vamos embora, gurizada. Ai, ai, tarde vem chuva. Simbora. Tell
Wanderley Lima Freitas, autor desta valsa linda, maravilhosa. Um inverninho romântico, tira a prenda para dançar, faz uma homenagem com essa música. Valdomiro, eu quero saber o seguinte, tu estás morando em Ijuí. Estou morando em Ijuí. O pessoal que quiser contratar o amigo, vai ligar para algum telefone, tem alguma referência, como pode, é que é? Pode sim, nós temos o da área 55... 9965-3203. Agora tem mais um 9 antes, não é? É, 99965-3203. E está contratado o homem, já está, sai cantando. Está contratado. Nós fizemos cantoria por esse mundão afora aí. E para encontrar os teus discos, pessoal, tem alguma loja, alguma gravadora ou pode ser contigo? Como é que é? Eu acho que é com nós, direto nós temos a produtora. Pode ligar para esse número. Meia própria, direto liga para esse número e consegue com nós. Ou então no nosso Face, no nosso e-mail também, não é? Que é valmelo2015@outlook.com, não é? Mas então tá aí, já tá aí o endereço eletrônico. Tu tem Facebook também, é? Tem o Facebook. Valdomiro Melo e te acha lá. Valdomiro Melo, Trovador do Brasil, é só acessar, vai achar todas as nossas modernas. Mas eu gostei da tua trova porque sabe que essa é uma manifestação cultural muito rara. A gente tem alguns trovadores de respeito aqui no Sul, mas tu teve convívio com o pessoal que inicia toda... Quem eram mais os trovadores que tu conviveste, além do Gildo? A Portela de Lavi, Luiz Miller, Gato Preto... Mas esse era os taita. O próprio Garoto de Ouro. Mas o pesado mesmo, quando era para um desafio, as ganhas, era o Gildo. O Gildo era e tinha uma fera. Voz muito bonita, né? Que voz afinada. Bonito, era muito carismático, né? Ele foi uma aula de até de, hoje, de né? A gente vê os discos do Gildo sendo prestigiado e ele roda muito até hoje, apesar de já ter há muito tempo partido. Roda bastante, roda muito. O Gildo parece que começou a rodar muito mais de uns anos para cá, anos já depois que faleceu. O pessoal está valorizando. O pessoal foi valorizando. Valdomiro, tu te lançou no ano de... Tu falaste de 80? Eu comecei a gravar algumas músicas, alguns discos de convidado em 72. Aí gravamos em 74, 76 e 79. Em 81, gravei o primeiro LP sozinho, pela gravadora. Qual foi a primeira música de sucesso, aquela que te colocou na audiência? Mas eu, na verdade... Sempre tem uma primeira que dispara. Nós nunca fomos um sucesso nacional, né? Fomos um... Não, mas tipo, mesmo no regional... Tipo um petiço de piqueta, fomos devagarito sempre, né? Mas estou aqui porque cheguei, que eu escrevi com o velho Milongueiro, Obrigado, Senhor. Valsa das Flores, que eu gravei no Teixeirinha, estourou. Essa rodou muito. Estourou muito. E está rodando ainda hoje. Até hoje roda Brasil lá fora. Né? Então vamos com mais música. Valdomiro Melo, lá da região missioneira. E nós gravamos essa aqui, A Voz da Gaita, assim. Ouvi a voz de uma gaita na volta de um corredor. Banquei de cepo meu pingo, meu Picasso apartador. Tomei um trago de canha, bati o pó do tirador. Eu que sei que na campanha um fandango tem valor. Eu que sei que na campanha um fandango tem valor. Oi, aí não é só seu que sei que o fandango tem valor. É a Saldanha que ele tá aqui, sabe também. Vamos lá, moçada. Aí, Uri. Virei as rédeas do pingo pra um lado que ouvi o rumor. Assim que avistei o rancho, espoiei o tranqueador. Chinocas de todo porte, tal qual um jardim de flor. Diz que a festa fica boa quando chega o cantador.
diz que a festa fica boa quando chega um cantador. E na chegada fui bem recebido. Veio o dono da casa e me disse que eu ali já era conhecido. Lá na sombra corria o churrasco e na sala era um copo servido, uma gaita de duas ilheiras e o gaiteiro na poeira escondido. Uma gaita de duas ilheiras e o gaiteiro na poeira escondido. Quando terminou o baile, o dia vinha clareando, eu logo saí pra fora. No meu pingue eu fui montando, chamei o dono da casa, me despedi improvisando, e ao som de um bater de cascos o povo ficou cantando. Ao som de um bater de cascos o povo ficou cantando. Vamos embora, rapaziada, que pena que tá perdendo o baile. Tava bom. Olha que cordiona mais bem puxada, achei isso aí, marca missioneira. Valdomiro Melo, seus colegas, seus amigos, mostrando o que, que é a maneira de se fazer um baile lá naqueles rincões de São Luís Gonzaga, de São Borja, Santo Ângelo e Juiz. E como ele está se despedindo do nosso quadro, eu vou pedir um verso de improviso e no próximo espaço aqui do Galpão Nativo estarei com Marco Araújo, produtor lá da Tafona da Canção, mostrando a nova data, como vai ser o evento esse ano, que passa para setembro, e ainda porteira aberta. Olha só o Valdomiro fazendo um verso de improviso na despedida aqui do Galpão Nativo TV. Amigo Elton Saldanha, eu faço se Deus quiser, pra o Rio Grande e pra o Brasil, que é o nosso povo de fé. De verso de improviso, o poeta não anda a pé. Pra cantar tem um motivo, pra um grande galpão nativo e para a nossa TV. Para a nossa TV, e que alegria tamanha. Eu sei que o Elton conhece, que é criado na campanha de um velho poeta gaúcho, sabe que tem artimanha. Vou pegar meu endereço, mas antes disso agradeço o grande Elton Saldanha. Saldanha, dos compromissos não fujo. Perguntei há pouco o nome do dito cujo. Para me cantar pra ele, na rima eu não me corujo. Que os anjos de
digam amém. E o meu abraço também para o grande Marco Araújo. Ao grande Marco Araújo já estamos de partida. E se eu entrei cantando, cantando eu faço a saída. Seu Elton Saldanha, eu deixo meu verso por despedida. Pra nossa gente adorada, que sempre seja abençoada da Senhora Aparecida. Padre Benedito, traga logo a marisqueira, que a viola é companheira nesses tempos de ilusão. Por conta disso, não esqueça a rapadura pra adoçar essa amargura que sufoca o coração. Mas com certeza, fique atento, não se iluda, que o destino a gente muda, nem que seja na canção. E tenho dito, nessa vida de tristeza, alegria é pão na mesa e um pouquinho de paixão. O olarai, o olarai, e vou cantando esse olarai, esse olarai, e vou cantando esse olarai, esse olarai, e vou cantando esse olarai, esse olarai. Vou cantando esse olarai, esse olarai, o olarai, o olarai. Ô compadre Benedito, se tiver traga farinha, que a gordura da tainha não engrossa esse pirão. Não desencante, plante um verso no poema, pelo amor dessa morena que se chama solidão. Não perca o tino amargador por quem merece, que a amizade não carece de interesse ou intenção. Faça de conta, conte um conto, aumente um ponto, pelo trago de desconto, se falei demais, perdão. O olarai, o olarai, e vou cantando esse olarai, esse olarai. Vou cantando esse olarai, esse olarai, e vou cantando esse olarai, esse olarai, e vou cantando esse olarai, esse olarai, o olarai, o olarai. Os festivais sempre foram a janela democrática da cultura. A gente visita todas as cidades do Sul e vê quantos são os artistas que tiveram a chance de desenvolver a sua musicalidade a partir dos festivais. Desde lá da Califórnia, do Musicanto, festival lá de Cruz Alta, Coxilha, Tertúlia de Santa Maria. E aqui no litoral, Osório sempre foi a referência, junto com Santo Antônio da Patrulha, da resistência musical. E esse ano, a Tafona muda de data, mas permanece firme no seu propósito, na sua organização, aquele parque maravilhoso que tem na cidade para recepcionar os artistas e todos aqueles que cultuam a boa música. Marco Araújo, um ativista desde sempre da pesquisa, do trabalho de organização de projetos, hoje vem aqui representando os amigos lá de Osório. Como é que está o projeto da Tafona deste ano? Olha,
É um prazer estar aqui, Elton, para falar principalmente da Tafona, que é um festival que eu tenho o maior carinho, um grande afeto, vou há muitos anos, chega eu agora... Eu tive a oportunidade de ir no primeiro, tu falava agora há pouco comigo sobre a sexta Tafona. A gente esteve lá desde o primeiro ano com o Luiz Carlos Borges, acontecia junto com o Rodeio, e era prestigiadíssimo, um dos mais importantes eventos do Brasil, né? Sim, e Osório assim, é muito rica culturalmente, né? Pelos os negros maçambiques. O Larai é a cultura local, mas de origem portuguesa? Sim, são as peitadas de Olaraí. O pessoal, né, fica na roça lá cantando, se desafiando, é algo isso, assim, né? Isso. E, enfim, né, faz parte dessa cultura do divino, a cultura, né, dos ternos de muito reis. Muito preservado, né? Completamente. Né? A região toda ali, se a gente fizer um caminho pela beira do mar, saindo lá em São José do Norte, há uma preservação não só da cultura portuguesa, como tu falou, da cultura afro também. Né? Sim, e isso é fundamental, assim, é muito preservado, e muito principalmente a cultura afro, né, com os maçambiques, ela tem uma repercussão nacional, porque é a congada muito diferente, e é muito linda de se ver, né? Eu cada vez que vou ao Osório, volto feliz saber que o pessoal, não só a parte da organização oficial, como a comunidade se envolve, né? Há vários grupos lá pesquisando o Moçambique, falasse do Olaraí, e eles ainda têm as cruzadas, né, que eles desenvolvem ali. Né? Sim, sim, tem muita coisa. É uma cidade cultura, né? Ela tem até esse slogan, né? Eu fico muito feliz, né, de ter podido, pela primeira vez, incentivar um projeto pela Secretaria da Cultura. E mudou a data. A data inicial era março? Era março, porque ficaria junto com o rodeio, né? E agora eles resolveram passar para setembro. Isso, agora nós vamos fazer... Está garantido. Está garantido. Dia 14, dia 15, 16 e 17, volta a 4 dias, né? A gente recupera o Litoral Canta Tafona, que é um evento muito importante, porque traz a meninada, que vai cantar canções do Elton, canções do Marco, canções do Catuípe, enfim, né, que vai reviver as outras tafonas. Se recuperou também a ideia de fazer novamente a Tafoninha, que é o festival onde o compositor do Litoral Norte vai poder participar diretamente, vai poder fazer uma inscrição para todas no mesmo evento. Todas no mesmo evento. E essas inscrições já aconteceram ou vão acontecer? Vão até dia 15 de agosto. Então, olha aí os autores... Os amigos do litoral, os músicos de todo o Brasil que queiram participar, tem Tafoninha, a Tafona Oficial. A Tafona Oficial, né? E para os músicos do Litoral Norte, eles podem também entrar na Tafona na etapa regional, né? Que é a Tafoninha. E depois tem o a site etapa lá, nacional. Né? Tem no site. O site é Tafona. A inscrição vai ser pelo e-mail, pode ser lá na Assessoria de Cultura, né, de Osório, que a gente dá para entrar pelo site da Prefeitura de Osório, e pelo e-mail tafona.festival@gmail.com. Então é esse o recado, hein? Agradeço, sobretudo, a visita do Marco Araújo, porque é meu colega, um compositor de mão cheia, brilhante administrador de eventos. Tenho certeza que Osório vai ter um grande festival. Eu vou dar um jeito, né? Eu vou fazer uma música. Faz muitos anos que eu não vou ao Osório. Tive a oportunidade de 2 ou 3 vezes vencer aquele festival. E eu tenho um afeto muito grande pela cultura do litoral. A TVE, o Capão Nativo, apresenta agora Porteira Aberta. Você já conhece esse quadro de pesquisa e de cultura. E agradecer a audiência de vocês todos que estão ligados aqui no Galpão Nativo, nessa Casa da Cultura do Sul do país. Até semana que vem. Soñé que el río me hablaba con voz de nieve cumbreña y dulce me recordaba las cosas de
mi querencia. Tú que puedes, vuélvete. Me dijo el río llorando, los cerros que tanto quieres, me dijo, allá te están esperando. Los cerros que tanto quieres, me dijo, allá te están esperando. Puso España en nosotros su Sancho y su Quijote. Bullen en nuestra sangre su genio y su tesón. Pero hay un indio extraño, pensativo, huraño, paseándose en el templo de nuestro corazón. A cultura flamenca sabe ser pura. A gente reconhece o canto ou um toque, como a gente ouvia agora, de um tocaor, de um guitarrista, um guitarrero, imediatamente. E, ao mesmo tempo, o flamenco secularmente vem incorporando as mensagens que ele considera importantes, que ele considera bonitas e, sobretudo, que ele considera úteis para o seu discurso, para a sua gente, para a sua tradição. Cinco sirenitas te llevará por camino de agua y de coral, y fosforescente caballo marino nará una ronda a tu lado. Tablado andaluz, eu conheço essa gente há muito tempo, são pioneiros nessa linguagem do flamenco, vão nos mostrar um pouco desse canto, desse toque, dessa dança. Eu acho que a gente pode começar então ouvindo alguma música, algo que eles selecionaram para trazer para nós. Yeah.
você não quer venir. Eu quero estar cerca de ti e poder roubar-te beso. E se não sabe quem é, pouco a pouco deixaré que me vaya descubriendo. Yo quiero estar cerca de ti desde que rompa el amanecer y hasta cuando te yo oscureciendo. Grito de amor se oía, una rosa seré y para ti, y en mi sueño respondía, nunca te olvides de mí. Grito de amor se oía, una rosa seré y para ti, y en mi sueño respondía, nunca te olvides de mí. Tu amor me ha robado el alma, tu amor me ha robado el sueño, si a mí me dejó sin nada y en la ilusión yo me mantengo. Soy cautivo de tu beso que a mí me quema por dentro, mi ilusión y mi alegría y eres tú y todo lo que yo tengo. Tu amor me ha robado el alma, tu amor me ha robado el sueño, y a mí me dejó sin nada y en la ilusión yo me mantengo. Soy cautivo de tu beso que a mí me quema por dentro, mi ilusión y mi alegría y eres tú y todo lo que yo tengo. Grito de amor se oía, una rosa seré para ti, y en mi sueño respondía, nunca te olvides de mí. Nunca te olvides de mim. Amaconcaitio, diria alguém em Quichua, lá na língua dos Incas. Por que que eu estou dizendo isso? Porque é aquilo que dizia o velho Jupanqui lá no início do programa aqui, né? Pôs na gente dessa região, a sua Espanha e o seu índio, né? Para quem quiser lembrar Portugal, que é fundamental para nós, a península e o que havia antes aqui, o cavalo e o condor, como a gente costuma dizer, né? Como pensar em violão sem pensar na península, por mais que tenha se desenvolvido um violão nosso? Como pensar no canto sem pensar naquela literatura oral que veio lá com os conquistadores, lá no século XVI? Só esse DNA já justifica o que a gente está falando aqui, mas é claro que também a orelha fica atenta e a gente percebe sonoridades realmente muito parecidas, né? E aqui tinha algo bem romântico, né? Bem amoroso nesta música em específico, né? Essa música especial, ela é muito romântica. O Djavô é apaixonado pelo flamenco, né? E aqui no Brasil muita gente acha que essa música é dele. Não é, ela é uma música espanhola, música flamenca, que o Pedro Lissa Montse gravou, o Djavô se apaixonou, e ele tem muitas coisas do flamenco no som dele. A Cássia Eller também tinha. E agora, enquanto eles estavam tocando, eu me dei conta que essa fusão, para nós, gaúchos aqui, né, tá tão natural, porque o Pedro mesmo veio da dança gaúcha. O pai dele é professor de dança gaúcha, eu vim da dança gaúcha, e essa sonoridade do flamenco é muito familiar, até para quem nunca escutou flamenco. Quando escuta, sente uma familiaridade, sente em casa com flamenco. E assim vai, né? Vê, o Carrão não é flamenco, o Carrão é peruano. E a gente já acha que ele é nosso, não é? Né? É, e hoje o Carrão é um instrumento fundamental na música do Rio Grande do Sul, né? Quando os caras do flamenco descobriram lá no folclore afro-peruano, né? Que fazem maravilhas com aquelas valsas peruanas, com o Carrão, e ele foi ganhando o mundo pelo flamenco e agora está aqui, bem típico, de poucos anos para cá, mas típico, sim, da música do Rio Grande do Sul. Falando nisso, Andréia, e vocês também, ambiente para flamenco. A gente pensa, quem chega um pouquinho perto do flamenco, ouve falar que tem um lugar legal, um ar legal para o flamenco em Curitiba, em São Paulo, que Rio Grande do Sul faz a sua movida também. Como é que é trabalhar com flamenco para quem é brasileiro, para quem é gaúcho? Olha, a gente anda bastante por aí, né? Eu já andei mais pelo Brasil com flamenco. Agora o Pedro e o Gijo têm andado muito mais que eu. E eu noto uma regionalidade. O flamenco do Rio é diferente do nosso, que é diferente do que tem lá na Bahia, que tem em São Paulo também.
E o que eu posso dizer? O Robson é carioca, veio para cá em 1900 e não sei quanto. Robson Marcílio é tremendo bailaor. Ele fundou o tablado comigo há 25 anos atrás. E ele veio para cá porque ele dizia, lá no sul, eles vão entender de flamenco. Olha, porque lá é muito mais parecido com a Espanha. E sabe que é muito interessante isso? O nosso flamenco tem uma cor, tem matizes muito, muito espanholas. Eu acho que o Flamengo do Sul, aqui de Porto Alegre, ele tem, por essa proximidade com a Argentina, né, com a nossa colonização muito mais espanhola, a gente tem muita afinidade com o Flamengo. Muita afinidade. E dentro da Espanha também, o próprio Flamengo tem características para regiões. O Flamengo de Madrid é diferente do Flamengo de Barcelona, que é diferente do Flamengo do Sul, de Sevilha, de Málaga, né, de Jerez, de Cádiz. Eu considero que dá para fazer uma comparação assim, de cidade grande com cidade grande. Uhum. O Flamengo de São Paulo acaba ficando parecido com o Flamengo de Madrid. Uma coisa mais rápida, mais agitada. É. E o Flamengo do Rio Grande do Sul, de Curitiba, é mais parecido com o Flamengo do Sul da Espanha, também da Andaluzia, que é um Flamengo mais, não dá para se dizer mais puro, mas acho que mais relaxado em relação a como se fazer a arte, mais não tanto estudo, tanto, claro, muito estudo, né? Para se assimilar uma arte do tamanho do Flamengo, mas tem essa identificação. É o duende, é o duende do Lorca. Identificação também que o gaúcho já tem de sapateado, da chula, do malambo, que facilita muito, né? Claro. E grandes bailarinos, tem um grande guitarrista lá na Espanha, que é o Fernando de la Rúa, né? Ele é paulista, o Fernando, mas está lá há muito tempo, mas os primeiros nomes do baile que se destacaram na Espanha foram aqui de Porto Alegre. São os gaúchos. São os gaúchos. E tem um dado aí, para o pessoal que não é tão do Flamengo, para mim próprio, bem surpreendente, essa ideia de que haja uma vigência do Flamengo Espanha fora, que não é só aquele corte sul ali, andaluz, sevilhano, né, que tenha um Flamengo de Barcelona, que tenha um Flamengo de Madrid. Isso é mais uma coisa que demonstra que não há como a gente fotografar uma tradição e imaginar que ela vai obedecer ao que a gente imagina dela. Olha que maravilha. Um cara com a experiência do Pedro fazer a comparação entre o Flamengo de São Paulo e o Flamengo de Madrid. É porque está vivo, é porque tudo isso está vivo, porque nós estamos vivos, a nossa cultura está viva. O que vocês poderiam mostrar mais? Porque a gente vai ficando com vontade de ouvir, né? Um fandango, bem velho, campeiro. Não. Olha um fandango, eu pensei que iam puxar uma gaita de oito baixos, um pandeiro. Não, fandango esse é o nome... papo de fandango é antigo. Né? É o nome de um palo também, os ritmos no flamenco a gente chama de palos do flamenco, né? E o fandango é um dos mais antigos, assim, né? Que vem, que se originou muito na guitarra, né? No tan-tan-tan-tan-tan-tan da guitarra, que aí que vem a maioria dos ritmos tocados na guitarra no flamenco. E é completamente diferente dessa festa que é o nosso fandango gaúcho. É, como minha mãe falou, um dos cantos mais sofridos, mais pesados do flamenco. Que né? Tem dos aquela mais dramaticidade exatamente. Que a gente associa sempre, né? Exatamente. Vamos lá. Que llora un día y ante la imagen de Cristo le dije lloraba un día golpecerada allá en el pecho. Que estaba arrepentida del daño que me había hecho. Olé, olé. Y
dibujen los cielos. Levanto fuego, harta mi voz, pa' que me cusen los cielos. Si es verdad que existe un Dios que tire la vida al suelo y haga un mundo mejor. Igual que un clavel, que son tus labios rojos, Isabel, rosa de la aurora, ay, morita mora de la morería, desde que tu boca besé, y el calor que tiene la miel, lleno de pasión de mi corazón, por ti vida mía. Ay, mi niña, niña, Isabel, ay, mi niña, niña, Isabel. Al aguardientillo entre mi mano, niña, entre mi mano, vente al alono, niña.